Olá, estou aqui para dar início a mais um evento online do Instituto Racine. Meu nome é Anne Caroline Leite, sou coordenadora do curso de pós-graduação em farmácia clínica em unidade de terapia intensiva do Instituto Racine. O evento de hoje será um diálogo sobre o tema Contribuição da equipe multidisciplinar na terapia nutricional ao paciente crítico, que será proferida pela Bianca Augusta Pereira de Paula e Estela Cristina Pavanelli. Bianca é farmacêutica formada pela Universidade Federal de São João del Rei, especialista em cuidado ao paciente crítico pelo Hospital Sírio-Libanês. Atualmente atua como farmacêutica assistencial da saúde populacional do Hospital Sírio-Libanês e docente do Instituto Racine. Estela é nutricionista, graduada em nutrição pela Universidade Metodista de Piracicaba, especialista no cuidado do paciente crítico pelo Hospital Sírio-Libanês. Atualmente atua como nutricionista assistencial no Hospital Municipal Infantil Menino Jesus e docente do Instituto Racine. Essa atividade tem como objetivo discutir a importância da integração da equipe multidisciplinar no cuidado nutricional ao paciente crítico. Terá duração de 1 hora, com a seguinte organização: 5 minutos para apresentação, 10 minutos para introdução ao diálogo, 40 minutos de diálogo aberto para perguntas, 5 minutos de encerramentos. Sugerimos que os participantes formulem suas perguntas e colocações durante a atividade no campo Participe, envie a sua pergunta, que fica logo abaixo do vídeo de transmissão da atividade. As perguntas e colocações serão recebidas por mim e procurarei encaixar o maior número possível dentro do prazo estabelecido. Meninas, sejam muito bem-vindas, Stella e Bianca, ao Instituto Racine. É um prazer recebê-las no nosso espaço virtual. E para iniciar, eu gostaria que a Stella falasse um pouquinho do cenário atual da terapia nutricional ao paciente crítico. Olá, boa noite, obrigada pelo convite, por poder estar participando. Bom, então a gente sabe hoje em dia que a terapia nutricional adequada no paciente crítico tem um papel fundamental para a recuperação do quadro dele, né? Ela está associada com menor risco de complicação e tempo de permanência dentro da UTI, né? Isso porque o déficit nutricional ou a desnutrição, seja ela de um déficit nutricional de energia, de vitamina, de proteína, tudo isso vai afetar o sistema imunológico do paciente, vai afetar o metabolismo do paciente de forma geral, e até mesmo a perda de massa muscular leva maior tempo dentro do ventilador e tudo mais. E esse quadro de desnutrição muitas vezes é conhecido como consequência da doença crítica, mas nem sempre é assim. Às vezes ela pode ser a causa da gravidade dessa doença. Então, hoje em dia, a gente tem diversos consensos internacionais, baseado em evidência científica, que traz essas recomendações, né, de terapia nutricional no paciente crítico, mas também os estudos mostram que a prática clínica ao redor do mundo, ela não é tão compatível ao que se preza nesses guidelines, né? Então, hoje é um grande desafio para a gente, como profissional da saúde que atua nesse campo, conscientizar, treinar e estar apto para essa assistência. O paciente crítico, de forma geral, né, ele está num processo inflamatório, ele tem ali várias alterações metabólicas, então ele vai ter um catabolismo muscular, ele vai ter uma autofagia, que a gente já conhece bem hoje, quadro de hiperglicemia, má distribuição de volume, às vezes até a hipoperfusão, né, periférica. Tudo isso vai afetar a forma que você vai dar essa terapia nutricional. Até mesmo medicações que ele usa. Em muitos momentos, essas medicações podem afetar o trato gastrointestinal, da paresia, ou até mesmo diarreia. Você vai ter uma alteração da flora desse paciente. A maioria deles usam antibióticos que vão alterar isso. Então, tudo isso vai afetar a terapia nutricional, né? No paciente crítico, quando a gente pensa no paciente crítico, a gente pensa mais em terapia nutricional enteral, né? Que pode ser uma sonda nasenteral que vai estar alocada no estômago, ou pós-pilórica, que a gente fala, que é depois na primeira porção do duodeno, ou a terapia nutricional parenteral, quando o trato gastrointestinal não está funcionante, ou está contraindicado por algum motivo.
Acho que um perfil de maneira geral é isso. E fala um pouquinho, qual que é o papel do nutricionista nesse contexto do paciente crítico? Bom, o nutricionista vai atuar desde o momento da admissão desse paciente, né? Então, na medida do possível, fazer uma avaliação antropométrica, nem sempre é possível, às vezes o paciente está aí demasiado, você não consegue mexer tanto nele. Na medida do possível, tentar ter uma história prévia de alimentação, de doenças prévias, com algum familiar, algum conhecido. É, fazer uma avaliação de sinais clínicos, se o paciente apresenta alguma deficiência nutricional que já tenha esses sinais clínicos, e a partir daí você vai ter o diagnóstico do estado nutricional desse paciente. Então, ele é desnutrido, ele é eutrófico, ele é nutrido, mas ele está em risco, está próximo de ficar desnutrido. Então, esse acho que é o primeiro passo. Depois, o nutricionista vai determinar quais são as necessidades desse paciente, então, de caloria, de proteína. É, o nutricionista que vai fazer essa determinação conforme a avaliação, né? E depois vai discutir junto à equipe médica, multiprofissional, quando vai se iniciar essa terapia nutricional, qual vai ser a via de alimentação, e depois que começa a fazer o monitoramento. Então, avaliar se o paciente está tolerando aquela dieta, se dá para fazer mais alguma adequação, ou até mesmo a parenteral, se os exames estão acompanhando uma boa evolução. Então, desde o princípio até o final do paciente estar na UTI, né? Transicionar isso depois de uma parenteral para uma enteral, de uma enteral para uma via oral e assim por diante. Ah, legal. Bianca, fala um pouquinho também do papel do farmacêutico nesse contexto da terapia nutricional ao paciente crítico. Olá, pessoal, tudo bem? Queria agradecer primeiramente ao convite, né? E aí, pensando então dentro da atuação do farmacêutico, né, no foco nutricional, a gente tem toda essa parte junto com a equipe multi de avaliação, né, e contribuição muito na parte de interação medicamento-nutriente. Então, como a Estela mesmo introduziu, quando a gente fala de um paciente crítico, a gente pode estar falando de um paciente que faz uso de sonda. Então, se esse paciente está em sonda, ah, eu posso administrar esse medicamento via sonda, eu vou ter que pensar numa adaptação de forma farmacêutica, eu vou ter que talvez pensar em uma outra via de administração desse medicamento, ou se eu não tenho uma outra via, em ajustes de dose para que esse medicamento continue fazendo a ação desejada, né, para esse paciente. Então, tem toda essa parte de avaliação da interação medicamento-nutriente. E, para além disso, né, a questão do monitoramento também e apoio nos ajustes dessa terapia em relação ao medicamento. Então, por exemplo, quando eu estou falando de um paciente que tem uma nutrição parenteral, se ele tem um acesso único e eu preciso de um acesso exclusivo para essa nutrição parenteral, como que eu vou adequar as necessidades, né? Que a gente sabe que dentro da UTI eu vou ter um paciente que muitas vezes está usando várias drogas, todas elas intravenosas. Então, como que a gente ajusta esse tempo de infusão para conseguir infundir também os medicamentos, adequa essa nutrição à realidade do paciente, né? E também uma parte importante é avaliar o benefício de alguns medicamentos, né, que contribuem e que melhoram a qualidade de vida desse paciente em relação à nutrição parenteral. Então, eu estou com um paciente que está distendido, que está com um volume residual gástrico importante. Eu posso fazer uso de um procinético para melhorar essa motilidade intestinal? Eu tenho um paciente que está muito distendido porque tem gases, então eu posso introduzir, né, um medicamento para flatulência. Eu tenho um paciente que às vezes está constipado. O que que eu posso fazer para contribuir, né? Então, eu posso fazer uso de um laxante que vai apoiar na formação das fezes desse paciente e melhorar, né, essa qualidade de vida. Então, é sempre uma avaliação em conjunto, né? Essa questão da atuação do farmacêutico, conseguir olhar para aquele paciente como um todo e entender aonde a gente vai contribuir de uma forma eficiente para melhorar a estadia dele dentro da UTI. Ah, legal. E agora pensando no contexto de UTI, que a gente tem uma equipe multiprofissional, tem mais profissionais que podem atuar na terapia nutricional? E como que eles vão atuar na terapia? Com certeza, né?
Eu acho que uma questão muito importante que a gente precisa trazer dessa questão da equipe multi dentro da UTI é a importância dos rounds, né? Então, quando a gente fala da visita multidisciplinar que a gente faz diariamente, às vezes beira-leito, às vezes não necessariamente beira-leito, mas que a gente olha para cada um desses pacientes que a gente está acompanhando, consegue passar quais são os principais pontos daquele paciente e olhar junto para aquele para o cuidado daquele paciente, a gente sempre vai encontrar uma atuação de toda a equipe. Equipe, né, na nutrição dele. Então, por exemplo, às vezes o fisioterapeuta é importante ele saber quais são os horários que eu estou administrando essa dieta, porque necessariamente seria ruim eu manipular ele demais enquanto eu estou administrando essa dieta via enteral. Ou, ao contrário, eu também posso promover exercícios junto com a fisioterapia para melhorar a motilidade intestinal desse paciente e fazer com que ele tenha maior conforto, né? Então, a gente sempre consegue ter essa balança. Quando a gente fala, por exemplo, da equipe de MTN, né, que é a equipe sumiu, multidisciplinar de terapia nutricional, a gente vai ter diversos profissionais envolvidos nesse cuidado. Então, eu vou ter o nutricionista, eu vou ter o farmacêutico, eu vou ter o nutrólogo. Então, por exemplo, o nutrólogo, ele está ali para olhar especificamente para essa questão de adequação de macros e micronutrientes dessa dieta. Então, ele vai avaliar, ah, eu estou dando uma quantidade adequada de lipídio, de proteína, de carboidrato para esse paciente, os micronutrientes também, então as vitaminas que estão atreladas a essa terapia nutricional, que eu tenho que pensar que muitas vezes um paciente crítico ele não está comendo nada por boca. Então, o que a gente ingere de vitaminas, né, e de microelementos naturalmente na nossa dieta ao longo do dia, esse paciente não vai estar. Então, eu preciso pensar em suplementar tudo isso. Isso está dentro da minha dieta? Se não está, como que eu vou suplementar, né, de uma outra maneira? A importância também do médico intensivista. Então, por exemplo, muitas vezes a gente pode ter incompatibilidade numa bolsa de nutrição parenteral, e aí eu não consigo passar a quantidade adequada de eletrólitos para aquele paciente. E aí, como que o intensivista pode apoiar, né, a gente a conseguir fazer por uma via paralela a suplementação desses eletrólitos? Eles fazem isso de uma maneira extraordinária. Quando eu estou fazendo uma transição também, né, de nutrição parenteral para uma nutrição enteral e posteriormente para uma via oral, a importância da fonoaudióloga, né, nesse cuidado. Então, um paciente que passou ali por um tempo de intubação, ele está deglutindo adequadamente, como que a gente vai fazer a introdução dessa dieta via oral? Então, como que eu transiciono, né, a consistência dessa dieta? Então, quando a gente consegue olhar, né, nesse olhar transdisciplinar para o paciente, com certeza, todo mundo consegue ter uma atuação, né, na dieta dele, nessa terapia nutricional, melhorando esse cuidado. Também tem o enfermeiro, né, Bia? Com O certeza. enfermeiro vai ajudar muito no cuidado dos acessos, então a não perder a sonda, o catéter, o curativo do catéter, vai auxiliar muito nessa questão de mudar o paciente de decúbito para não deixar ele fazer uma úlcera por pressão. Então, realmente, todos os profissionais conseguem atuar na terapia nutricional, no cuidado da terapia nutricional do paciente. Perfeito, isso mesmo. Legal. E quais são as indicações da introdução de uma terapia nutricional ao paciente crítico? Então, nós temos dois caminhos, né? Se o paciente ele for eutrófico, então tiver com peso adequado, se ele não tiver um risco de desnutrição, a literatura fala que você pode deixar ele em jejum até 7 dias, né? Porque nesse tempo você vai definir qual a via, ou ele não tem como começar uma enteral, não tem volume ou acesso para começar uma parenteral. Então, se ele for nutrido, pode ficar até 7 dias em jejum. Agora, se é um paciente desnutrido ou em risco nutricional muito grave, a terapia nutricional está indicada assim que o paciente estiver hemodinamicamente estável. Então, a gente parte desse princípio da estabilidade hemodinâmica e daí vai ver qual o estado nutricional do paciente. Ah, legal. E qual que é o melhor momento da retirada da terapia nutricional, Certo. parenteral e enteral?
Bom, quando você consegue transicionar em uma quantidade adequada que dê para o paciente manter o estado nutricional dele, quando você faz transição de uma para outra, que está recomendado tirar. Não tem um número exato na literatura, né? Mas cada serviço tem um protocolo. Então, vamos supor, ele está com 70% do que ele precisa na enteral, dá para tirar parenteral. Ele está comendo 2/3 do que ele precisa via oral, dá para eu tirar enteral. Mas claro que isso é gradual, eu não vou aumentar enteral sem diminuir a parenteral, ou não vou aumentar a comida sem diminuir a enteral. Então vai fazer uma transição gradual, até mesmo nessa parte de eletrólitos, de vitaminas e tudo mais, e vai diminuindo uma e aumentando a outra. Quando está num valor que você vê que você está conseguindo progredir, o paciente está respondendo em medidas antropométricas, está ficando bem, você pode tirar uma terapia nutricional, mas não tem muito uma fórmula mágica, né? Porque vai depender muito da resposta do paciente, da clínica do paciente, né? Porque às vezes a gente acha que tá indo bem, de repente no outro dia acontece alguma coisa que volta a dar um passinho para trás. Então tem que ser bem delicado. É uma avaliação diária, né? Então, Sim, assim, é como se exato. fosse uma gangorra. Enquanto eu tô subindo uma, eu tô diminuindo a Isso, outra, até perfeito. conseguir ter esse paciente alimentando, né, 100% por via oral. Perfeito. Agora, pensando na nutrição enteral, interações medicamentosas, aquele dilema, pausa ou não pausa a dieta? E aí? Nossa, aí vai depender do que a gente está falando desse medicamento, né? Então, muitas vezes a gente consegue fazer esse medicamento por uma via intravenosa. Então, se eu consigo ter essa possibilidade de, ao invés de fazer por via oral, fazer por via intravenosa, já é uma possibilidade. Aí, se eu vou para a literatura e vejo que, na verdade, eu não tenho estudos muito consistentes dessa interação, eu posso manter ela por via enteral e monitorar, né, o resultado esperado daquela medicação. Então, por exemplo, se eu estou falando de um medicamento para hipertensão, né, eu consigo avaliar a pressão do paciente. Então, eu mantenho ele via oral e monitoro a pressão. Se eu estou falando de um medicamento, um anticonvulsivante, por exemplo, eu também consigo mensurar isso, dependendo da situação, ajustar essa dose, aumentar se eu não estiver tendo a resposta esperada. Agora, se em todo caso, né, a gente não conseguir fazer esses tipos de adequação, aí talvez seja importante a gente avaliar, né, junto com a equipe. A gente consegue pausar essa dieta para fazer a administração do medicamento. E aí, pensando que é todo um contexto, né? É uma conversa bem grande que precisa envolver todo mundo, porque eu preciso, né, olhar para a nutrição e falar: então, eu preciso de 3 horas ao longo do dia para fazer esse antibiótico. Você vai conseguir adequar as necessidades do paciente para infundir a dieta nas outras horas que sobraram desse dia, né? Pensando que não é só infundir a dieta. Então, tem o horário que o paciente vai fazer fisioterapia, que eu vou ter que parar também. Tem o horário que o paciente vai tomar banho, que a gente vai parar essa dieta também. Então, precisa envolver realmente toda a equipe. Precisa estar o fisioterapeuta, o enfermeiro, o nutricionista, o médico, para olhar qual vai ser a melhor forma que a gente vai conduzir essa situação de pausa ou não da dieta. E aí a gente vai perceber também que isso vai muito de instituição para instituição. Algumas vão ser criteriosas com alguns medicamentos. Ó, então, para esse medicamento, a gente sempre vai pausar. Outras vão ser mais maleáveis. E aí tem uma questão muito importante também da gente levar em consideração, que é o histórico desse paciente. Então, eu já tive situações dentro da UTI que o paciente vinha de casa com sonda, ele é um paciente que já faz ali, né, um uso prolongado dessa gastro, por exemplo, e ele já está acostumado a pausar ali 1 hora antes e 1 hora depois para fazer aquela dieta. Então, se ele me traz isso de informação, eu preciso acolher aquela informação, né? Porque já é um ritual que foi criado pelo paciente, que a família já está acostumada com aquilo. Se eu faço diferente, isso pode gerar um atrito, né? Desnecessário. Então, também ter essa informação, né, do histórico que o paciente traz para você é muito importante. Sim, verdade. Agora, direcionando a pergunta, levotiroxina. E aí? Qual a recomendação? Já vou engatar uma segunda pergunta que eu acredito que esteja vinculada com essa. Combinado.
Pausar durante a meia-noite às 6. Pausa de dieta durante a meia-noite às 6. Qual que é a recomendação, se tem ou não? Eu sei que alguns hospitais, eles pausam e fazem a levotiroxina nesse horário. Então, eu gostaria que Exato. vocês falassem um pouquinho da pausa e depois a levotiroxina. Tá. Em relação à pausa, Estelinha, da dieta das 6. Vai muito de encontro com isso que você falou, da necessidade do paciente. Se é um paciente que eu preciso de uma oferta calórica e proteica que eu não consigo atingir nas outras 18 horas, talvez eu precise fazer dieta à noite, não tem como, mas de fato, à madrugada a gente às vezes tenta resguardar porque é um horário arriscado, né? O paciente às vezes está dormindo, tem mais risco de ter uma broncoaspiração, alguma coisa do tipo, mas não tem essa recomendação se precisa ou não, vai depender muito ali do momento do paciente. Porque às vezes, dependendo, né, se a gente está falando de uma necessidade que consegue ser contemplada, né, nas outras 18 horas do dia, perfeito. É esperado, né, que a gente preserve a noite de Exato. sono do paciente. Então, assim, a equipe como um todo, a Sim. enfermeira vai evitar de entrar para fazer a administração de medicamento, a gente vai desconectar o paciente da dieta para facilitar essa noite de sono, né? E aí, pensando na levotiroxina, a gente. Na maioria das instituições, né, que eu passei, a gente vê na literatura a importância de pausar minimamente 30 minutos antes e 30 minutos depois. Então, acaba que casa com essa questão da gente tentar não administrar, né, na madrugada a dieta. Então, a gente faz a levotiroxina logo no período da manhã, aguarda, né, os 30 minutos e aí inicia a dieta do paciente. Então, esse é um medicamento que prioritariamente a gente acaba pausando. E aí a gente leva em consideração também aquela questão da quantidade, né? É um medicamento que eu vou fazer uma vez por dia. Então, basicamente, eu tenho uma pausa aí de 1 hora, que é bem razoável de ser realizada. Ao contrário, às vezes, de um antibiótico, eu vou fazer 4 vezes ao dia. E aí, se eu for pensar em pausar 30 minutos antes e 30 minutos depois, já são 4 horas ter que pausar essa dieta. Aí, se for pensar antibiótico, fenitoína e prolopa, e Aí. levotiroxina, não vai ter dieta pro paciente, né? Não! Se a gente for pensar nesses medicamentos críticos que a gente costuma, né, sempre ter essa recomendação de pausar que você falou, é muito complexo. Acaba que daí eu só vou viver na pausa da dieta. Não vou conseguir infundir a dieta adequadamente para o paciente. Sim, Alguns isso. hospitais. Ah, desculpa, pode falar. Isso vai depender muito da tolerância do paciente, né? Porque se é um paciente que tá muito grave, tá com muita droga que tá parando o TGI dele, você vai ter que deixar pingando um pouquinho todas as horas, sei lá, 20 ml/hora. Então, que é isso que ele vai conseguir digerir e absorver. Agora, se um paciente está numa fase melhor, você consegue correr uma dieta de a cada 3 horas, corre em duas, fica a pausa de 1 hora. Daí você consegue tirar da madrugada e jogar para o restante do dia, né? Quando a gente fala dessas dietas intermitentes, aí uma coisa que a gente acaba fazendo enquanto farmacêutica é adaptando os medicamentos nas pausas dessa dieta, né? Se eu tô falando de uma dieta fracionada que o paciente vai fazer ali, né? Um frasquinho, às vezes, de 100 ml, né? Tipo, em 2 horas, e aí eu vou ter 4 frasquinhos desse ao longo do dia, eu tenho vários horários já de pausa dessa dieta, que eu não vou estar infundindo. Então, a gente acaba encaixando os medicamentos nesses intervalos. Pensando na pausa, tanto de madrugada quanto durante o dia, tem alguns hospitais que têm muito receio, porque ou pode pausar e não retornar mais, esse medo, né? Ou muitas vezes esquecer de pausar. Nossa, era para ter pausado lá atrás, não pausei. Aí agora pausa agora, acaba atrasando o medicamento. E aí? Esse ponto é um ponto que a gente conta muito, muito, muito com a ajuda dos enfermeiros e dos técnicos de enfermagem, né? E aí, mais uma vez, a importância da passagem de plantão diária. Que aí é nesse momento que a gente vai conseguir alinhar isso. A importância dessa pausa, muitas vezes fazer a equipe como um todo compreender o porquê que a gente precisa dela, né? E aí conseguir estar atento e ajudar o colega também, né? Porque muitas vezes quando a gente faz esse alinhamento com toda a equipe, toda hora eu tenho um profissional ali dentro do quarto.
que não seja o enfermeiro ou o Sim. técnico. O farmacêutico tá ali, o nutricionista tá ali, o médico intensivista tá ali, o fisioterapeuta tá ali. Então tá todo mundo observando aquilo, tá todo mundo tendo um olhar para aquela situação. Então a gente consegue se ajudar. Eu acho que isso é muito importante. Perfeito, concordo. Sim. Tem uma dúvida aqui. Qual o parâmetro de instabilidade hemodinâmica utilizado para contraindicar a dieta enteral, micrograma quilo minuto de Nora? A nutrição parenteral é indicada nesses casos? Eu já trabalhei em serviços que tinha esse protocolo de micrograma e já trabalhei em serviços que não tinha. Então, vai da avaliação clínica do paciente. Então, o que que é um paciente que não está estável? Ele está com droga, que não está numa dose controlada, eu estou subindo, eu estou descendo, não está. Então, ele não está em estabilidade. Eu estou com um paciente que eu faço uma avaliação periférica, eu vejo que o tempo de perfusão capilar periférica está ruim, esse paciente não está bem perfundido. Então, tem serviço sim que tem esse numerinho, mas tem serviço que não, que vai depender muito da clínica do paciente. A gente pensa muito naquela questão, né? Que um paciente crítico tá ali, esse quadro todo complexo de inflamação e tudo mais, o sangue ele vai ser priorizado para sistemas importantíssimos, coração e cérebro. Então, a primeira coisa que a gente tem nesse momento, muitas vezes, é a fuga desse sangue do intestino do paciente. E aí também a questão da perfusão periférica. Sim. Então, a gente precisa ter essa calma, né, de fazer a introdução da dieta nesse momento, né, de instabilidade hemodinâmica, que a gente pode levar a uma complicação, e ao invés de ajudar, a gente vai agravar aquele quadro. Com certeza. E daí da parenteral que perguntaram também, a nutrição parenteral também não está indicada no Não, é. paciente que não está estável. Para entrar tanto a enteral como a parenteral, o paciente tem que ter estabilidade hemodinâmica. E daí é tão importante a equipe multiprofissional, né? Porque cada um vai entender um pouquinho melhor dessa parte. Tem uns exames bioquímicos também que mostram isso pra gente. O paciente está com muita acidose, lactato muito alto, também está mostrando que ele está mal perfundido, né? É uma coisa que a gente discutia muito dentro da UTI, é aquela questão: ah, mas quanto de droga que eu vou ter que dar para falar que eu não posso mais dar nutrição parenteral ou enteral? Não tem um número mágico, é realmente avaliar toda essa questão clínica do paciente. E o Propofol nesse contexto da terapia nutricional? O Propofol, a gente tem uma conhecida nossa que, inclusive, ia fazer TCC dela sobre isso, né? O impacto do Propofol na questão lipídica do paciente. Então, o Propofol é um medicamento extremamente lipídico, e quanto isso pode contribuir, né, de uma maneira não benéfica, causar alguns problemas de saúde em relação ali no paciente crítico. E aí, eu acho que o parâmetro básico que a gente vai usar é manter o monitoramento, né, dos exames desse paciente. Então, se eu tenho um paciente que ele precisa do Propofol ali para fazer a sedação, mas também está em utilização de uma nutrição parenteral, a gente precisa avaliar ainda mais de perto como que está esse perfil lipídico dele. Sim, mais alguma coisa, Stelling, em relação a isso? Na verdade, na parte de calorias também, né? E se o Sim. paciente está com uma quantidade alta ou uma quantidade que é significativa, é importante considerar isso quando você calcula a oferta calórica do paciente e descontar isso da parenteral ou até mesmo da enteral. Claro, sei lá, ele está com 5 gramas, um negócio muito pequeno, uma dose pequena, tudo bem, mas se é uma quantidade grande, precisa calcular assim, porque senão você vai acabar vendo uma oferta calórica excessiva, que é muito prejudicial para o paciente crítico. Pensando no paciente COVID, ele tem alguma particularidade ou ele é mantido como paciente crítico na terapia intensiva e os cuidados são os mesmos? Na parte da terapia nutricional? Isso. Eu considero ele crítico, normal, como os demais pacientes, ou ele tem alguma particularidade? Eu não vou conseguir te responder isso, porque eu não cuidei de nenhum paciente crítico ainda com COVID. Então, não consigo te responder isso com certeza.
É, eu também tô na mesma vivência da Estela. Eu ainda não trabalhei em UTI COVID desde quando a pandemia começou, mas olhando assim por um contexto um pouco mais macro, né? Ele é um paciente que também vai estar ali com algumas complicações. Ele vai entubado, ele vai ter, né, esses problemas de estar inflamado, edemaciado. Então, assim, acredito que realmente a gente vai ter basicamente os mesmos cuidados que a gente teria com outros pacientes críticos, com o agravante do COVID, né, dos cuidados que a gente tem que ter pessoal. Então, por causa da questão da transmissão. Então, toda a paramentação necessária para fazer os cuidados para esse paciente. Agora pensando como que funciona o monitoramento, tanto da parte da nutricionista como farmacêutico, para monitorar esse paciente, terapia nutricional. Essa é uma parte muito importante da gente falar e ter sempre em alerta no nosso dia a dia de cuidado, né? Então, a gente sempre precisa ter um marco zero desse paciente. Então, a partir do momento do início, né? Por exemplo, uma terapia nutricional parenteral, como que estavam os exames daquele paciente? E aí eu vou acompanhando dia a dia essa evolução. Nesse primeiro momento de introdução, né, da nutrição parenteral, a gente precisa estar muito atento a alguns exames, como, por exemplo, a glicemia do paciente. Então, eu calculo nessa nutrição parenteral, eu vou introduzindo ela aos poucos, porque senão eu posso causar, alguns malefícios nesse cuidado. E aí eu acompanho se aquela porção que eu dei da dieta do paciente, que muitas vezes não é full, né, que a gente. Nenhuma vez, na verdade, vai ser full que a gente vai iniciar se ela está sendo adequada, se o paciente está mantendo uma glicemia adequada. E aí, pensando no manejo da nutrição parenteral, e se é importante a importância dos eletrólitos, porque eu tenho um paciente crítico instável, né? E aí esses eletrólitos oscilam. Todo dia a gente acaba sempre dosando, glicemia e eletrólitos, basicamente. E aí, ao longo que a gente vai ter uma certa estabilidade dessa nutrição parenteral, a gente vai introduzindo outros exames complementares. Então, precisa avaliar como está a função renal dele, como está a função hepática, como que está o perfil lipídico. E é bem interessante isso, que de acordo com que às vezes eu tenho alguns pacientes que fazem uso mais prolongado dessa nutrição parenteral, a gente consegue espaçar esses exames. Mas geralmente na primeira semana de introdução a gente acaba fazendo mais vezes. E aí esses protocolos eles vão ser de instituição para instituição, né? Então aí cada MTN acaba definindo como que vai ser. Ah, a gente vai dosar diariamente esse perfil de exames que a gente precisa controlar mais de perto diariamente. E aí uma vez por semana a gente vai fazer esses outros complementares que a gente precisa acompanhar. Então, por exemplo, a questão do perfil lipídico, né? Para a nutrição parenteral, a gente pode ter alterações do perfil lipídico de uma maneira muito rápida e mais agressiva que na nutrição enteral. Então, a gente precisa olhar para isso de uma maneira mais assídua, né? Já para o paciente, por exemplo, que está na nutrição enteral, a gente tem outros fatores que são mais clínicos, né? Que eu acho que a Estela vai poder falar um pouco melhor de aceitação dessa dieta e tudo mais. Sim, então daí quando a gente começa a terapia nutricional enteral, os exames bioquímicos também são importantes, porque a síndrome de realimentação, que é uma complicação que existe em UTI, ela pode acontecer tanto com parenteral como enteral, então esses exames bioquímicos são importantes também, mas daí você vai ver, comecei uma dieta, o paciente está com diarreia, ah, o que que eu posso fazer? A sonda está muito baixa, vamos pressionar um pouquinho a sonda. Uma dieta que está com fibra, vamos tirar a fibra, é polimérica, vamos dar uma sinalimentar, distensão abdominal também, vômitos, se o paciente está com esvaziamento gástrico muito lento. Então, toda essa parte clínica, conforme você vai progredir nessa dieta, você precisa ir monitorando, né? E também a parte antropométrica. Ah, eu calculei aquilo como meta para o paciente. Cheguei naquilo, ele segue perdendo peso. Então, realmente ele precisa de mais. Ou não, tá ganhando peso muito excessivo, mas esse é o foco no momento. Vamos diminuir um pouquinho. Então, a parte antropométrica, a parte clínica, os exames bioquímicos vão te falar um pouquinho sobre para que lado ir com essa terapia nutricional, seja ela parenteral ou enteral.
Tem uma outra pergunta aqui. Qual que as complicações que pode ter de uma terapia enteral ou parenteral? Complicações? Bom, na enteral, o mais básico é isso: vômito, resíduo, volume residual gástrico, diarreia, distensão abdominal, síndrome de realimentação, se você começar com uma enteral muito grande. E da parenteral, se for a curto prazo, acho que a síndrome de realimentação, hiperglicemia, hipertrigliceridemia, acho que são as mais. A curto prazo e a longo prazo, disfunção hepática, colestase, deficiência de micronutrientes, que às vezes acaba faltando um pouco de vitamina, de algum componente. O que mais, Bia? É, Acho que. parenteral, eu lembro ainda que no meu tempo de terapia intensiva, eu tinha bastante paciente que era difícil o manejo de correção por causa da terapia parenteral, né? Então, a gente acabava usando dosagens bem maiores de insulina e era bem complicado ajustar. Porque o paciente crítico, ele já tem um quadro de hiperglicemia, né? Por causa desse catabolismo que ele tá, então a glicemia dele já é alterada sem dar nada. Daí você vai lá e dá mais a nutrição parenteral. Por isso que nessa primeira fase de doença crítica, às vezes você tem que dar menos caloria para evitar isso, porque ele vai de qualquer jeito ir lá e destruir o músculo dele, que ele está nessa fase de catabolismo. Então, realmente, tem lugares que associam a insulina ou ficam com uma parenteral mais baixa do que a meta daquele paciente, e a gente não pode se frustrar por isso, porque faz parte daquele momento clínico, né? É uma adequação ali à necessidade específica, né? Então, essa questão mesmo, você tá falando do catabolismo, aí parece meio estranho, né? A gente dá, tipo, mais proteína e menos carboidrato, mas para aquele paciente crítico, esse é o ideal, porque automaticamente ele já tá consumindo mais carboidrato, então eu preciso ofertar isso para repor. É, dentro da terapia intensiva, vocês acreditam que o papel da equipe multi ainda tem que evoluir na atuação da terapia nutricional? Vocês acham que ela é bem reconhecida dentro do ambiente da UTI ou ainda precisa melhorar esse reconhecimento da necessidade da adequação da terapia nutricional ao paciente crítico? É bem complexo assim. A Estelinha, enquanto nutricionista, não vai gostar de me ver falar disso, mas muitas vezes o paciente crítico, a gente quer olhar para tudo, menos para nutrição, que é tipo, ah, deixa em jejum, entendeu? Deixa em jejum e vamos tratar aqui as outras coisas. E, na verdade, nosso pensamento tem que ser exatamente o oposto, entendeu? Eu não posso deixar esse paciente em jejum por um tempo prolongado. Então, eu acho que tem sim esse ponto da gente trazer, né, para a equipe multi a importância dessa terapia nutricional e fortalecer a atuação de cada um dos profissionais que estão ali dentro envolvido nesse cuidado. Então, a gente já passou por algumas instituições diferentes e a gente vai ver que a abordagem é diferente. Então, em alguns lugares você consegue ter mais espaço para trabalhar, né? E fazer essas adequações de uma maneira muito fácil, né? Mais fluida. Em outros, a gente acaba tendo um pouco mais de resistência. Mas eu acho que é um trabalho de formiguinha diário, né? Assim, dentro da UTI, na nossa atuação enquanto equipe multi, a gente precisa juntar essas forças e sempre ter o foco no paciente. Sim. Não é fácil mesmo a terapia nutricional no paciente crítico. Então, não é fácil no sentido que eu falo que o paciente tem tanta coisa ali para se pensar, para se manejar, para cuidar, tem tanta gravidade que às vezes a terapia nutricional fica realmente de escanteio, digamos assim. É o que a literatura fala. O que a gente tem de recomendação e o que a gente faz na prática não bate. De fato, hoje em dia, por estudos, já é comprovado que falta muito para isso. Mas é isso, todo mundo pode se apropriar da terapia nutricional. Não precisa ser só o nutricionista.
A equipe toda tem atuação em cima disso. E é isso. Às vezes você acha que a doença crítica que está trazendo um estado intestinal ruim é o contrário. O paciente não tem vitamina B1 para produzir bicarbonato, e daí o bicarbonato sérico fica baixo. O paciente não tem vitamina C para o sistema imunológico dele ajudar a combater uma bactéria. Então, daí você vai vendo que vai se agravando, não aparece no macro, mas a gente sabe que no micro ali vai aparecer e vai ser totalmente fundamental para o paciente. E é essa questão que a Estela falou, né, do nosso empoderamento enquanto equipe multi, de saber a importância de, ó, não dá para ficar esse tempo todo em jejum, vamos iniciar, é esse start, né? Muitas vezes a gente sabe que no contexto aí de UTIs Brasil afora, às vezes eu não tenho um farmacêutico, um nutricionista, um fisioterapeuta, uma fonoaudióloga ali disponível para uma unidade de terapia intensiva. Esse profissional, ele vai estar tá rodiziando. E aí, se alguém ali tem esse start de não, isso não está certo, vamos começar logo essa nutrição, a gente consegue acionar a nutrição se a nutrição não está lá naquele momento. Então, é realmente trazer essa importância de não, os nossos pacientes não podem ficar em jejum por um tempo prolongado. Agora uma dúvida minha, que a Bia falou. Existe alguma legislação falando o mínimo de nutricionista por leito? Porque agora a gente tem a Existe. RDC, a RDC que fala 15 leitos para um farmacêutico, né? E da nutrição? Qual Tem que é? o Conselho Federal de Nutricionista também tem as recomendações por leito. Não sei, não lembro te dizer exatamente, mas leito crítico é um número, leito de baixa intensidade é outro número, mas tem sim também uma legislação que prioriza isso. Legal. E pensando na formulação de parenteral, o que é melhor, a industrializada ou aquela preparada de acordo com a necessidade do paciente? Sendo que normalmente essa formulada para o paciente ele demora um tempo para poder receber, ele não recebe de imediato. Aí vamos ter diversos fatores para avaliar, né? Então, por exemplo, quando a gente pensa em custo, né? Eu ter uma nutrição parenteral industrializada, que ela tem um tempo de validade maior, quando ela não é aberta, né, quebrada ali no momento de administração, talvez seja mais viável para o hospital. Mas quando a gente pensa em cuidado dedicado e individualizado, a nutrição parenteral, né, manipulada que a gente tem hoje, eu consigo adequar ela exatamente às necessidades do meu paciente. Então, pensando no contexto de terapia nutricional, de terapia nutricional dentro da UTI, eu confesso que, assim, a minha vivência, não sei a da Estela, é 100% assim, 90% dos pacientes vão usar uma nutrição individualizada. Porque a gente consegue fazer esses ajustes macro e micros assim diariamente. A gente tem essa questão, né, da dificuldade do tempo de manipulação, de toda essa parte logística, né, farmacêutica, muitas vezes. É uma nutrição que demora para vir, ela tem 48 horas de validade, então 24 horas para infundir. Então, eu preciso ter tudo isso muito bem alinhado com quem está produzindo e na assistência também, né? Então, não dá para eu receber essa bolsa de nutrição parenteral e deixar ela ali parada na farmácia sem subir para o paciente. Porque se ela está parada na farmácia, muitas vezes ela está ali naquele momento ainda que ela está resfriada. Quando ela chega, né, na mão da enfermagem, a enfermagem vai precisar fazer o degelo dessa nutrição parenteral para depois infundir para o paciente. E tudo nisso, o nosso tempo de 48 horas está correndo, né? Então, é um processo que ele precisa ser muito bem amarrado. Mas pensando clinicamente no estado do paciente, a nutrição individualizada dentro da UTI, ela é muito mais utilizada e consegue atender melhor as necessidades do paciente. A industrializada, geralmente, a gente utilizava mais no momento de introdução, quando eu sei que o paciente que eu preciso introduzir a dieta, mas que eu só vou conseguir manipular dele no dia seguinte. Então, eu uso dessa bolsa que já tenho disponível no hospital, né, para introduzir essa dieta o mais rápido possível. E às vezes na fase final, né, de transição, quando esse paciente está deixando a nutrição parenteral e já começando uma enteral. Então, aí a gente consegue
ajustar essa, encaixar melhor essas nutrições industrializadas. E aí uma outra coisa que me surgiu aqui agora é também, eu esqueci o que eu ia falar. Pensei assim, nossa, isso é importante, e sumiu. Calma, vai aparecer. É. Não, é isso. Às vezes, com uma bolsa pronta, você consegue dar a quantidade certa de proteína, mas não consegue dar a quantidade certa de caloria. Isso, Você era consegue isso. dar a quantidade certa de volume, mas falta potássio, por exemplo. Então, a industrializada acaba, no paciente crítico, ficar muito limitada por isso, porque você tem uma clínica muito específica daquele momento do paciente. Mas, se for essa opção ou deixar em jejum, a gente faz umas contas e vê o que dá. Vai correr meia bolsa? Vai correr uma bolsa inteira? Precisa comer uma bolsa e meia no dia? Então, daí faz algumas contas para ver se dá para adequar a industrializada. Eu ia falar exatamente isso, de volume. O quanto a gente tinha dificuldade de adequar volume, porque é um paciente crítico, entendeu? É um paciente que está inflamado, está demasiado. Como que eu vou Exato. introduzir, tipo, uma bolsa que é padrão, que tem 1 litro só? Então a gente acabava fazendo isso. Ah, não, faz meia bolsa por enquanto. Aí agora faz 750 ml dessa bolsa. Então a gente acabava tendo algumas dificuldades nesse sentido. Ah, legal. Pensando agora no acesso da parenteral, central periférica, qual que é melhor? Qual que é a complicação de uma ou de outra? Na nutrição parenteral periférica, a gente tem a restrição de osmolaridade por conta do risco de flebite ali. Então, a periférica geralmente vai ser para um paciente ou que está começando ou que está saindo. E daí você também tem um tempo máximo que você pode fazer a nutrição parenteral periférica. Você precisa ficar rodiziando os acessos. Você não pode fazer os 10 dias na periférica. Então, no paciente crítico é muito difícil ver um acesso periférico com nutrição parenteral. E o catéter central, você consegue fazer uma parenteral que atenda 100% das necessidades. Que a osmolaridade pode ser um pouquinho maior, que eu tenho menos, eu não tenho esse risco de flebite, né? Então, é basicamente a diferença de questão de osmolaridade. E é isso, eu acho, né, Bia? Sim, a gente tem até assim um número que às vezes a gente costuma utilizar e olhar para ele. Eu vou manter essa nutrição parenteral por mais de 7 dias no meu planejamento, né, de cuidado. Vou, então, acesso central. Muitas vezes o que pode acontecer é, quero iniciar agora. Passa um acesso periférico, inicia uma bolsa. Às vezes, muitas vezes nessa situação a gente utilizava bolsas que são padronizadas, né? Já com uma osmolaridade menor, poderia ser feito em acesso periférico, iniciava por via periférica, mas já acionava a equipe para passar um catéter central e iniciar no dia seguinte a nutrição já no catéter central. Ah, legal. Bom, meninas, infelizmente vou ter que encerrar aqui essa atividade. Gostaria de agradecer muito a participação das duas. Parabéns, vocês são ótimas. Gostaria também de agradecer a equipe do Instituto Racine, que ajudou a gente a promover esse evento online, né, a nossa nova realidade. E eu convido a todos a conhecer o nosso curso de pós-graduação em Farmácia Clínica e Unidade de Terapia Intensiva, que aborda esse assunto com maior profundidade, o papel do farmacêutico da equipe multiprofissional na terapia intensiva e capacita para atuar com competências nessa área. A Bia e a Estela são docentes desse curso de pós-graduação na parte de nutrição. E, meninas, vocês querem fazer alguma consideração final? Acho que seria isso, agradecer, né, a oportunidade de estar aqui com vocês. Acho que foi muito construtivo. Às vezes a gente começa aqui, né, a fazer e fica meio apreensivo, mas aí o assunto flui com muita naturalidade. Isso foi ótimo. E realmente convidar o pessoal para participar, porque a gente acredita que vai aprofundar muito mais do que isso foram pequenas pinceladas, né, do nosso dia a dia dentro da UTI. Mas tem muito mais coisa para falar sobre.
É isso aí, É, gente. Concordo com tudo. o dia a dia de uma UTI é uma caixinha de surpresa, Com né? Quando a certeza. gente acha que sabe tudo, nada. Imagina, esquece. Esquece tudo, vamos fazer de novo. É. É bem Começa de isso. novo. Bom, meninas, Exato. muito obrigada. Também esperamos poder contar com vocês, participantes, no nosso, sendo nossos alunos de programa de educação, que pode ser consultado no site da Racine. Muito obrigada, agradeço a todos a participação.